Welcome to our first haunted episode of the HolyTerror.com video podcast. Tonight we bring you, from 1964, the Brazilian horror classic, At Midnight, I'll Take Your Soul from Coffin Joe. É a vida. É o princípio da morte. O que é a morte? É o fim da vida. O que é a existência? É a continuidade do sangue. O que é o sangue? É a razão da existência. Para você, meus amiguinhos, corajosos, guardem bem estas palavras a todos aqueles que viram de nós um rosto pálido de um cadáver. A todos aqueles que não acreditam em almas penadas, ao que saírem deste cinema, tiverem que passar por ruas escuras,
sozinho. Ainda há tempo. Não assistam a esse filme. Vão embora. Tarde demais. Vocês não acreditaram. Querem mostrar uma coragem que não existe? Pois então fiquem, sofram! Assistam! À meia-noite, levarei tua alma! Deixaste, por quê? Coragem, dona Joana. Meus pêsames, dona Joana. Pode estar certa. Procurei prestar-lhe os melhores serviços. Com licença. Me traz a comida, Lenita. Já vai, Zé. Esse enterro me deu uma fome. Eu acho que vou acabar cobrando dobrado para acompanhar o enterro. Estou cansado de ver essa choradeira de sempre. É seu serviço, Zé. Você tem que atender bem os fregueses. Olhe, estou saturado desse povo do mato. Ué, cadê a carne? Hoje não tem. Você esqueceu que é sexta-feira santa? Que me importa que seja sexta-feira dos santos ou do demônio? Eu vou buscar o que quero e nenhum carola vai intervir. Hoje eu como carne, nem que seja carne de gente. Cuidado, Zé. O diabo tenta. Se eu o encontrar, vou convidá-lo para jantar. Oh, que surpresa agradável. O que mandam? Terezinha insistiu em visitar a Lenita. Quero convidá-la para a procissão. Acho que não adianta. Em todo caso... Vou falar com ela. À vontade. Vai sair, Zé? Não, vou comprar um carneiro. Preservar para a Páscoa? Não. Para comer hoje. Thank you.
Vou descer um pouco, Lenita. Já sei que você viu. Trata-se daquela santinha. Pensa que não vi como olhou para ela hoje à tarde. Você sabe que eu não gosto de dramaticidade. Eu não sou mulher que se deixe de lado, Zé. E não comece a atormentar a moça. Respeite pelo menos a amizade que sentou no tempo você. Você já falou bastante. O Antônio não vai demorar muito, não. Eu não quero ficar lá muito tempo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Onde é que vocês vão? Eu vou levar a Terezinha até a casa na Clemência e o Antônio vai buscar ela mais tarde. Que coincidência. Eu também vou para lá. Pode deixar que eu a leve. O Antônio pode não gostar, né, José? Ora, Antônio é o meu melhor amigo, não é? Assim parece. Você é quem decide, Terezinha. Bem, se você tiver outro compromisso... Ah, ele tem. Não é, Aristides? Você tem um compromisso muito importante. Não é verdade? É. Agora me lembrei, eu tenho um compromisso. E o senhor levar, fico muito agradecido. Boa noite, Terezinha. Boa noite. Boa noite. Obrigado por deixar me acompanhá-lo. Não vejo por que me agradecer. Antônio vai demorar para ir buscá-la? Não, ele disse que viria logo. Homem feliz. Sabe que eu sofro com a fabulosa sorte de Antônio tê-la como noiva? Julgo exagero de sua parte, pois considero-me uma mulher feliz por ter o amor de Antônio. Ou você é muito ingênua ou quer me fazer de fantoche. Sabe que você não é mulher para Antônio, é mulher para mim. Tire as mãos de mim, Zé. Você está me machucando. Quero ver se seus lábios são tão rebeldes como suas palavras. Tem dentes de víbora para um rosto de anjo. Antônio não saberá disso. Mas peço-lhe que essa cena nunca mais se repita. Muito bem. Vou acompanhá-la. Agradeço. Prefiro ir sozinha. Um caneco de vinho, Maria. Planufo. Vamos, seu Zé. Vá até minha casa e peça a Lenita para me mandar o resto do carneiro. Volto logo. Pelo jeito, a parada está ótima. Muito boa. Tem lugar para mais um? Obrigado. Vocês são muito amados. Maria, mais um caneco. Eu tenho medo desse homem, seu Francisco. Não deixe ele perceber isso, senão as coisas vão se complicar. Eu paro. Eu dobro. Para mim também não dá mais. Pelo que vejo, só nós dois. Vai continuar? Eu dobro. Corajoso? O homem tem que ser assim mesmo. Ou tudo, ou nada. Pago 1.000 para ver suas cartas.
Mas eu não tenho mais dinheiro. Não? Então mostre suas cartas. Trinca de rei. Má sorte, meu amigo. Quadra de ar. Não é possível. Solte o dinheiro, homem. Não posso. Eu preciso desse dinheiro. Solte o dinheiro. É como eu falei. Gosto de homem corajoso. Mandem chamar o médico. Eu pago o tratamento. Ah, vocês são testemunhas. Foi um acidente. Aqui está carne, seu Zé. Ótimo. Chegou em tempo. Depois de uma cena dessas, a gente chega a ficar com fome, não é? Você, Bonifácio, está com cara de fome. Como um pedaço de carneiro. Obrigado, eu não quero. Vem cá, rapaz. Coma um pedaço. Está gostoso. Você dia santo, José. Coma! Carne. Por favor. Coma. Ah, chegou o doutor. O que está acontecendo aqui? Um lamentável acidente, doutor. Zerequião é a vítima. Cuide bem dele e a despesa fica por minha conta. Sua bondade não tem limites, né? Obrigado. Um caneco de vinho, Maria. Acho melhor levá-lo para o consultório. Está bem. Você parece que está com medo de mim. Não é, seu Zé, é que eu tenho que atender os fregueses. Olha, deixe o Chico servir, hein? Você hoje trabalha só para mim. O que você acha? O que eles ouvem comigo, sobrinha? Será que não há aqui ninguém capaz de enfrentar esse homem? E por que não enfrenta você? Pois eu vou enfrentá-lo. Zé, larga a menina. E quem é que vai me obrigar a largá-la? Eu mesmo. Que me saia do cabelo. Você vai matar o coitado? Piedade, Zé. O meu trabalho já é demais com quem tem morte natural. Vocês podem estar certos. Vou acabar cobrando dobrado a quem me obrigar a matá-lo. Vamos embora, Zé. Vamos.
Ah, eu vou para a encruzilhada do cemitério. Alguém quer me acompanhar? Sorte que eu estava passando com Terezinha quando ouvi os gritos. O que aconteceu, Antônio? Está tudo em ordem agora. Ainda bem. A propósito, Antônio, vamos ter que transferir a pescaria. Você quem sabe. Eu vou levar a Terezinha para casa. Quer ver junto? Ora, Antônio, ele precisa ir para casa. Lenita está sozinha. A mulher que não concebe filho não precisa de cuidado. Conversaremos amanhã, Antônio. Boa noite. Boa noite. A existência de Lenita é a recusa de Terezinha. Qual o valor da vida? Se não há um filho para a continuidade da sangue. Que é uma mãe entre tantas outras perfeitas. Lenita deve morrer. Lenita deve morrer. Estou arrependida do que passou. Você me perdoa. Diga que não está zangado comigo. Está tudo bem, Lenita. Como você me faz feliz. Não consigo conter meus ciúmes. Como quisera fazê-lo feliz, meu amor. O seu desejo será satisfeito. Você vai me fazer muito e muito feliz. Divertido espetáculo. Cada mulher deve pertencer a um só homem. Já que para mim você não tem utilidade, farei a gentileza de livrá-la do pecado de precisar de outro homem. O que lhe vale a vida se não pode ser um filho para a continuidade do teu sangue? Não mais será um empecilho para que seja consumada a única verdade existente. Terezinha será minha. E de suas entranhas prosseguirá a minha geração. Terei a honra de vê-la morrer diante de mim. Pena. Você me parecia tão diferente. Agora está aí, na aflição angustiante da morte. Só porque não pode gritar. Nesse instante, deixas de pertencer-me para converter-se em amante da morte. Foi um belo.
belo espetáculo. Obrigado. Vamos tomar providências para que o doutor cuide bem de você. Não há nada mais a fazer. Foi picada por uma aranha. Coitadinha. Como deve ter sofrido. Vou fazer o relatório para o delegado. Muito bem, doutor. Do resto eu me encarrego. Bem, até logo. Eu quero ir embora. Fique quieto, menino. Estou indo dar um tapa. Olha, não maltrate uma criança. Ela é a continuidade do teu sangue. Um homem não deve chorar. Leve seu filho. Sem magoá-lo. Faz hoje 15 dias que Lenita faleceu. Eu tenho sentido muito a falta dela. Não é para menos, pois Lenita gostava muito de você e sei também que você queria muito ela. É. Um dia tudo se acaba. A gente nasce, morre. Esta é a vida. O jeito é se conformar. Ah, que tal uma pescaria para amanhã? Decidido. Ah, outra coisa, Zé. Sim? Não quer ir conosco ao casebre da cigana? Fazer o quê? Terezinha insistiu, quer saber o futuro. Você sabe, mulher quando vai se casar. É só por ela que você quer ir? Bem, a gente sempre tem alguma dúvida, não é? Eu vou. Será divertido ver dois supersticiosos sob o domínio de uma bruxa. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Entrem, meus filhos. Fiquem à vontade. Sentem-se. Queria que a senhora não precisa dizer mais nada. Olhe bem firme nos meus olhos, que eu lhe direi o seu futuro. Cuidado, minha filha. Muito cuidado. A felicidade está em suas mãos. Mas não abandone a quem ama e tudo correrá bem. Do contrário, haverá morte. Desgraça. É bom ver a minha sorte. Quem sabe tem coisa melhor. A linha de sua vida terminou. Não se importe com a vida terrena e tudo então irá bem. Satisfaça sua alma. Não deixe que a terra veja o seu corpo no claro. A sua salvação exige que o enterro seja à meia-noite. Pare com essas bobagens, velha bruxa. Vocês vão me desculpar, mas eu não sirvo para essa brincadeira. Nos seus olhos eu vejo o seu destino. Você irá pagar os seus pecados. E quando chegar a hora, sentirá os horrores do inferno. Vá para o inferno! Vamos embora também, Terezinha. Quanto é? A mim vocês não devem nada. As leis do sobrenatural proíbem que se aceite dinheiro quando há presságio de morte. Vão, meus filhos. Acautelem.
Bem, Terezinha, esqueçamos o assunto da cigana. E vamos ver como fazemos para amanhã. Já sei. O trabalho será todo meu. Você dormirá à vontade e vai querer que eu vá lhe acordar, não é? O assunto, então, está resolvido? Vamos embora, Antônio. Boa noite, meu bem. Boa noite. Boa noite. Sei o que tenho comigo, estou com o corpo inquieto. Um bom banho resolveria o problema. É, assim você aproveita para tomar alguma coisa comigo. Tá bem. Experimente esse vinho, Zé. Acho que você vai gostar. A bebida é o fator principal para afastar os maus espíritos. Como se você acreditasse nessas coisas. Se acredita ou não, o fato é que tenho de estar de acordo com quem acredita. Francamente, eu não entendo, Zé. De onde surgiu essa descrença? Parece uma revolta. Mas contra quem? Você tem muita coisa que aprender, Antônio. Eu não posso ter descrença quando nunca tive crença. Crer em quê? Num símbolo? Numa força inexistente criada pela ignorância? Sim, sou um revoltado com os tolos como você, que temem o que não veem e tornam-se escravos daquilo que realmente existe, a vida. Não sei por que temer a vida. Porque é ela quem faz vibrar a sua carne. É ela que alimenta seus sentimentos. E se você não for mais forte, não combatê-la, será dominado e sofrerá. Veja esse povo seu. Qual a razão para me temerem? Porque uso roupa preta? Porque eu creio em mim? Porque eu rio da crença deles? Não. Porque eu sou mais forte e tenho inteligência suficiente para dominar quem quer que seja. Eles são fracos, porque são escravizados pelo que desconhecem. Eu sou livre. Por isso tenho mais força. Você pode ter suas razões, mas eu sou feliz assim. Amo a Terezinha e sei que ela me quer também. Não tenho nenhuma luta íntima. Só almejo casar-me com ela. Eu sei que isso acontecerá logo. Combinamos em opiniões. Eu me sinto bem em crer em Deus. Não posso me revoltar contra ninguém. Você sabe, Terezinha é como um anjo. Vamos reformar essa casa e viveremos aqui, eu e ela, por toda a nossa vida. Esse é o meu maior desejo. Do que lhe valeu a crença? Eu sou mais forte. Thank you.
Não sei, Barreto. Para mim foi uma grande surpresa. Pode crer. Eu daria minha vida pela de Antônio. Não quero que pense que estou te acusando. Você foi a última pessoa que esteve com ele. Portanto, tem que ficar como suspeito até que seja feita a autópsia. Com licença. Seu delegado, o doutor está chamando. Com licença. Tenho que ir até o necrotério. Eu passarei na funerária, depois darei uma chegada. Perfeitamente. Fechem o caixão. Tão depressa, não vamos esquecer o enterro de Antônio. Dizem que ele foi enterrado à meia-noite para poder salvar a sua alma. Ele tinha que ter coisa ruim com ele mesmo. Mas ele é amigo do Zé. A gente devia se reunir e expulsar esse homem da cidade. Ele anda de olho na Terezinha. E a menina agora está sozinha em casa. O pai teve que ir à cidade visitar a esposa que está no hospital. Oh. Maria, traga um caneco de vinho. Ué, desde quando tu te chama Maria? Deixa a garrafa aí. Põe isso aí, velho. Põe isso aí. Eu pedi para ela me servir. Estou esperando, menino. Vem cá. Quanto quero pelo passarinho? Mas o velho não está à venda. Qual é o preço? Bem, eu não sei. Eu não sei. 2.000, tá bom? Ótimo. Ótimo. Traga o bicho. Outro dia nós conversaremos. E foi? Nunca viram um passarinho? Ou vocês estão querendo que eu tire as medidas do caixão?
quer o senhor aqui a essas horas? Não tenha receio, menina. Vim trazer-lhe um presente. Agradeço. Boa noite. Calma, menina. Isso é falta de educação. Por favor, Zé, o que vão pensar os vizinhos? Não tenha medo. Eles não vão pensar nada. Essa gente não tem coragem de ficar na rua uma hora dessas. O que vai fazer com o bichinho? Jogá-lo fora, pois você não quer aceitar meu presente. Oh, não. Pobrezinho. Deve estar com fome, coitadinho. Sabia que tinhas um bom coração. Por favor, está me magoando. Tenha piedade de mim. Você não trataria a Antônio assim. Não fale de Antônio. Vá-se embora. Depois do que fiz para livrá-la daquele imbecil, você ainda me manda embora? Não me faças mal. Me respeite, Zé. Você é difícil. Eu gosto das coisas difíceis. Eu quero que seja minha. Não. E quando eu quero, consigo. Ai. Não, socorro. Não. Não. Serpente do inferno. Tu vais silenciar. Socorro. Não. Não. Socorro. Agora está como eu gosto. Você me dará o filho que quero. Você me desgraçou, Zé. Não posso continuar vivendo. Vou me matar. É sempre assim. Toda mulher diz a mesma coisa. Depois se arrepende. A vida é muito boa. Não vale a pena trocá-la pela morte. Eu volto outro dia, Terezinha. Eu vou me matar, Zé, mas juro que você não terá paz. À meia-noite foi enterrado Antônio, que você matou. E à meia-noite, Zé, você sentirá medo, porque eu virei buscar sua alma. Se para onde me levar, tiver mulher como você, com todo o prazer eu irei. Com licença...
Hoje é o meu dia de sorte. Até o diabo está aqui, não é? O seu fim está perto. Você sentirá o peso dos seus pecados. Cale a boca, velha feiticeira. Vou fazer o seu caixão. Ah! Ria dos vivos, zombe dos mortos. Você sentirá os horrores do inferno! Como poderemos acusá-lo se ela deixou um bilhete explicando o motivo de sua morte? A história não está bem contada e eu não consigo compreender por que ela me acusou Zé do Caixão. Idiota. Teve a coragem de matar. Curioso, não me acusou. Boa noite, doutor. Se assustou? Salve.
salvador da humanidade. O mal é que o povo não reconhece isso. O relatório é apenas formalidade. Desculpe ser curioso em ler o seu trabalho. Mas, como dizem, quem tem olhos é para ver. O que você pretende, Zé? Nada. Evitar que seus olhos vejam aquilo que não devem ver. Você me está ferindo. Não consigo conter meu ciúme. Como quisera fazer o feliz. Vamos reformar essa casa e viveremos aqui, eu e ela, por toda a nossa vida. E à meia-noite, Zé, você vai sentir medo porque eu virei buscar sua alma. O que você pretende, Zé? Como quisera fazê-lo feliz. Eu e ela, por toda a nossa vida. Eu virei buscar sua alma. O que você pretende, Zé? Fazer feliz. Virei buscar sua alma. O que pretende, Zé? Fazer-o feliz. Por toda a nossa vida. Virei buscar sua alma. O que você pretende, Zé? Fazer-o feliz. Lenita! Terezinha, me abandonaste. Não me destes um filho. Condenastes ao extermínio a minha geração. Eu quero um filho! Maldita! Maldita! Seja tua tinta! Terezinha! Venha do nada! E pune o crime de minha paixão! Torture a minha carne! Leve a minha alma! És um fantasma do passado. No entanto, o sangue que me queima nas veias, eu estou vivo! Vivo e
Entendeu? Estão mortos. Decompostos. Alimento dos vermes. Um acidente lamentável. Uma triste perda para a cidade. Enfim, Edna. Com licença, cavalheiros. Provas. Provas, meus amigos. Bem, já são 9 horas. Hoje é dia dos mortos. É bom a gente ir andando. É. A noite está escura como o breu. Acho que vou aproveitar para ir andando também. Até amanhã. Que pressa é essa, rapazes? Hoje é dia dos mortos, José. Não é bom de ficar fora de casa. É ridículo acreditar nessas bobagens. Não é bobagem não, José. O ano passado o Gumercindo abusou e teve o castigo. Ele viu as almas penadas. É verdade, seu Zé. Não se pode brincar com essa noite. Está sujeito a gente ver a procissão dos mortos. Procissão dos mortos. É história para fazer criança dormir. Cada um tem o direito de ter sua própria crença. Pronto, vocês venceram. Não se fala mais disso. Agora vocês não vão embora. Vão tomar alguma coisa comigo, tá? Alguém vai rejeitar minha oferta? Bem, de maneira nenhuma, José. Isso, eu gosto de homem de opinião. Chico, serve bebida para todos. Vocês não querem beber, rapazes? Vamos, bebam! Bebam! Maria? Toma, um presentinho, por ser você boazinha pra mim. Não, seu Zé, eu não posso aceitar. Olha, meu tio vem vindo. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu vim buscá-la, Maria. Já é muito tarde. Eu já ia embora, seu Bonifácio ia me acompanhar. Você recebeu hoje? Não, tio, foi seu Zé que me deu de presente.
Tome seu dinheiro de volta. Minha sobrinha não aceita presente seu. Eu dei o dinheiro a ela. E quero que fique com ela. Se você não aceita, então seu dinheiro fica aí. Vamos embora, Maria. Velho, pegue o dinheiro do chão. Pegue o dinheiro do chão. Vamos! Chega. Esse homem tem abusado demais de vocês todos. Chegou a hora de uma desforra. Eu não vou pegar o dinheiro do chão. Eu não vou pegar o dinheiro do chão. O que é que você vai fazer para mim agora? O que é que você vai fazer para mim agora, Zé do Caixão? O que é que você vai fazer comigo agora? O que é que você vai fazer comigo agora? Eu não vou pegar o dinheiro do chão, entendeu, Zé do Caixão? Eu não vou pegar o dinheiro do chão. Pegue o dinheiro do chão. Eu vou contar até três. Um. Dois. Três. Dê para sua sobrinha. Boa noite, cavalheiros. Na cidade está tudo fechado, só encontrei este bar aberto. Não tive outro meio para tomar uma informação. Pois não, senhorita. Em que podemos servi-la? Eu queria saber onde mora a família Queiroz. Sou uma sobrinha de Dona Matilde. Fiquei de visitá-los, mas chegando à estação, não mais os encontrei. Pois perdi o trem da tarde. Sim, moça. A Dona Matilde mora longe. A casa dela fica do outro lado do cemitério. Mas será que alguém poderia me levar lá? Hoje é difícil. A senhora não vai encontrar ninguém. Mas eu estou disposta a pagar. Por dinheiro algum a gente se arriscaria. Hoje é dia dos mortos e ninguém fica na rua essa noite. Mas como vou fazer então? Não conheço ninguém nessa cidade. E pelo que ouvi, não há hotéis. Não por isso. Se a senhorita me permitir, eu ficarei muito honrado em acompanhá-la. Estou à sua disposição. Muito obrigada, cavalheiro. Não sei como lhe agradecer. Já me sinto agradecido andar ao lado de tão bela jovem. O senhor é muito amável. Se a moça quiser, pode ficar lá em casa esta noite e eu levarei amanhã. Muito obrigado. Eu prefiro ir ainda hoje. Algumas perguntas? Mais? Cavalheiros, se entre os senhores algum interessado tiver esta coragem, de bom grado, cederei meu lugar. Vamos? Ah, a propósito, se encontrar um morto pelo caminho, eu darei recomendações. Suas. Notei que o povo dessa cidade é muito supersticioso. Desculpas para esconder o medo. Na realidade, são todos uns covardes. E você não tem medo? De alma do outro mundo? Posso ter algum medo dos vivos, mas para eles tenho a minha defesa. Bem, não se pode negar que a noite está realmente fria e sombria. É uma noite como qualquer outra. Quantos nascem e morrem neste dia?
Você tem toda a razão. Eu também não acredito nessas bobagens. Não tenha medo, é a velha bruxa. Cuidado! Cuidado com os mortos! Vá para o inferno, feiticeira! Quando vires o vento soprar sobre as árvores, não será o vento. São as almas penadas. Não espere a meia-noite. Quando um gato preto cruzar o seu caminho, é o demônio. Quando ouvires passos e não ver ninguém atrás de si, é a condenação de sua alma. Quando ouvires o canto de morte da coruja, é o prenúncio do fim. Não espere a meia-noite. Quando em seu caminho perceberes luz, são as velas da procissão dos mortos. Fuja! Porque eles virão buscar sua alma! Meu Deus, que gargalhada horrível! Na volta eu acertarei contas com você, bruxa! Vamos embora, menina! Bem, aqui estamos e aqui me despeço. Mas como? Você não vai entrar? Agradeço. Não me dou muito bem com a sua tia e faço questão de que ela não me veja. Dessa maneira, só me resta esperar que antes de ir embora eu torne a vê-lo. Não se preocupe. Disso eu me incumbirei. Meu nome é Marta Queiroz. O meu Zé. Para os amigos. Parece que vem alguém. Vamos embora. Até logo, Marta. Boa noite, Zé. Ela é bonita. Se eu agir direito, ela não me escapará. Vires o vento soprar sobre as árvores. Não será o vento. São as almas penadas. Demônio! Não espere a meia-noite! Quem está me seguindo? Querem brincar comigo? Cuidado! Cuidado! Eu posso disparar!
quando ouvir espaço e não ver ninguém atrás de si, é a condenação de sua alma. Não espere a meia-noite. Devo estar sugestionado. Era apenas uma coruja. Quando ouvires o canto de morte da coruja, é o prenúncio do fim. Não espere a minha mãe. Estou salvo! Estou salvo! Pode ser verdade. Tem que ser uma alucinação.
Não, não! Mentira! Tomar coragem e chama vocês todos. Alguma coisa deve ter acontecido aqui dentro.